de volta com o nosso espaço e bater um papo agora sobre os bons cuidados que a gente tem e bons hábitos que a mamãezinha futura tem que ter na gravidez. Doutor, fala um pouquinho da importância de fazer o pré-natal. E o que é exatamente o pré-natal? Bom, o pré-natal é um período que compreende desde o momento da gravidez, da data do beta-HCG positivo, até o período do parto. Esse é o período do pré-natal importante. Hoje, eu participei há cerca de 6 meses de um debate sobre o pré-natal. Está muito complexo o pré-natal, É mesmo. devido várias camadas da sociedade feminina e devido a várias atividades da mulher hoje. A mulher tomou conta do mercado de trabalho. Gente, ficou mais complexo ela se dedicar ao Como levar pré-natal. essa mulher uma vez ou 2 vezes no mês para fazer uma consulta de pré-natal? E essa dificuldade, ela pode ser notada nas diferentes classes sociais? Creio que sim. Por exemplo, tem a mulher que é da periferia, que ela tem acesso à classe médica, mas o médico não vai fazer o pré-natal. Tem outra que tem acesso, não tem acesso à saúde. Então, isso vai repercutir, isso vai estourar no dia do parto. E vai estourar na televisão. Morreu uma mulher, morreu o filho. Descaso da saúde, mulher tendo parto no meio da rua, mulher tendo, né? Policial fazendo parto dentro de viatura, Meu Deus. porque não temos uma coordenação correta. A mulher engravidou e é um período que ela está gestando, que ela está criando um ser humano. E, na verdade, ela precisa ter a consciência que ela tem que estar fazendo esse pré-natal. Se ela Isso. tiver essa consciência, ela vai prestar atenção nas dificuldades, É. principalmente a mamãezinha de classe mais baixa. Exatamente. Ela vai prestar atenção, ela vai agir com antecedência, programar o seu Então, pré-natal. é melhor. Você pega uma adolescente, 13 anos, grávida, e convida ela para fazer um exame de sangue. E convida ela para ir para um baile, um negócio aí. O que que você acha que ela prefere? Ixi, complicou. Não dá para responder, né? Verdade. Não faz. De 10 consultas, que são praticamente obrigatórias fazer o pré-natal, 10 consultas, no mínimo 3 ultrassonografias e um exame de sangue completo, aquilo já no hospital público, na rede pública. Na rede Na pública, rede sim. pública. É muito É difícil. É difícil. difícil. Então você pega no final uma mulher em trabalho de parto, que às vezes. Não, vão rir aqui. Às vezes não sabe nem o endereço. Minha filha, me dá teu endereço para me encher a ficha. Ah, meu endereço? Aqui eu mudei, minha mãe é que sabe. Mas hoje a gente, É a graças a Deus, tem realidade. visto um posicionamento do governo com essas aqui no Rio de Janeiro, com Clínica da Família, com O governo tenta. ele está Tenta. tentando. Por isso que eu falei, se a gente conseguir conscientizar a futura mamãe da necessidade disso, a gente vai conseguir um pouco de sucesso. É verdade. Mais sucesso. Cíntia, eu queria te perguntar sobre, durante a gestação, a roupa, o sapato, tamanho de salto, calça apertada, a roupa precisa mudar não só porque a mulher vai engordando, ou ela é preciso ela mudar o estilo de se vestir também para não prejudicar o corpo, o bebê? Então, o que a gente vê no período gestacional é que ocorrem as mudanças anatômicas, né, e fisiológicas. As mudanças anatômicas que são assim o alargamento dos quadris, o aumento das mamas. Então, a gente precisa ter uma mudança de hábito na escolha das roupas, sim. Na verdade, eu perguntei porque hoje em dia a gente tem visto uma política da mulher não poder engordar um pouquinho, que ela já fica desesperada e talvez ela vai querer disfarçar um pouco essa barriga.
Talvez aconteça isso, e isso não é nem um pouquinho indicado. Não, não é indicado, não é adequado. É adequado até que ela realmente desça do salto, né? Porque como a mulher acaba adquirindo um aumento da curvatura lombar, que é a hiperlordose, que é natural pelo aumento do abdômen, né? Da barriga. Então, não é esse aumento da curvatura, como ele já é esperado, se ela ficar utilizando salto alto, isso vai acentuar ainda mais essa hiperlordose. Seria melhor a rasteirinha ou um saltinho mais baixo? Não, sempre um saltinho mais baixo, 2 centímetros, um sapato confortável. Acho que, assim, até pela mudança do equilíbrio, a mudança dessa hiperlordose, então é adequado que o salto tenha, assim, uns 2 centímetros no máximo, de 2 a 3, ou então uma sandália Anabela, que seja que é mais confortável o salto Anabela, que prenda, né? O pé, né? Porque como tem o desequilíbrio, então, que é a alteração do equilíbrio, é uma coisa que é esperada. Então, é necessário que ela tenha mais cuidado com o bebê dela, com a projeção do tronco para frente. Então, a gente precisa ter mais equilíbrio. Mais equilíbrio. E as roupas, eu acho que a gente não pode colocar roupas apertadas desconfortáveis. Precisa ter uma adequação da roupa, sim. Eu acho que uma calcinha mais alta, alguma coisa que dê uma certa pressão no abdômen de uma forma contínua. Ah, então é até indicado uma certa pressão. É, eu acho que não fica adequado também uma calça muito baixa. Eu acho que uma calça mais alta dá um conforto para a mulher. Um conforto melhor para ela. E as atividades físicas, né? Sim. Quando a mulher engravida, alguém que já estava acostumado a fazer academia, caminhar, correr na praia, os hábitos dela precisam mudar? Os exercícios são diferentes? Ou ela pode continuar do jeito que ela estava? Então, Adriana, o que eu sempre digo, né, nas consultas, quando alguém vai me procurar querendo fazer uma atividade física, o que eu vejo é que, às vezes, a mulher ela quer mudar o estilo de vida. Às vezes, ela sempre foi sedentária, nunca praticou nenhum tipo de atividade. E aí, no período gestacional, ela quer ela ser quer começar. Atleta. É, quer ser, então, isso é muito preocupante. Às vezes, quer fazer mais de uma atividade e nunca fez. Eu acho que não é o melhor momento. Não é o melhor momento. Exatamente, para a gente exagerar. A indicação pela atividade precisa ser feita, sim. Eu acho que pode começar, mesmo você nunca tendo feito, mas não com exagero. É, quando a mulher já faz antes de engravidar, então ela já faz musculação, ela já faz uma hidroginástica, ela já faz, eu acho que pode continuar assim. Continuar só se preocupando com o exercício, com a orientação, na verdade, isso. Do instrutor. Sempre uma orientação. E com exercício de impacto, que não... Exatamente. Tem que mudar o tipo de exercício, caminhada. É super indicado agora. Já não vai dar mais para correr, já não vai dar mais para a gente fazer uma natação no último trimestre. Então, tem algumas coisas que a gente realmente pede para que evite. E quando a grávida, isso vai muito assim, às vezes do médico, né? Quando a gestante, ela já faz atividade física, ela descobre que está grávida, vai muito desse contato da fisioterapeuta ou do professor de educação física com o médico para ver se espera o primeiro trimestre. Na verdade, é informação, né? Ela precisa se informar daquilo que é prejudicial, aquilo que não é bom, que ela precisa deixar de fazer e aquilo que ela precisa estar inserindo nesse contexto de atividade física. Sim. Verdade. Querida Natália, você que está responsável pela o que a mamãe indica, mostrar para a mamãe o que ela deve comer, a mesma pergunta que eu fiz para a Cíntia. A mulher tem seu hábito natural do seu dia a dia, no seu cotidiano, engravida. Muda tudo? Como que é com relação à alimentação? É assim, em relação à alimentação, Adriana, é importante que a gravidinha tenha um cuidado, sempre com orientação do médico. Essa realização, no pré-natal. Exatamente. Isso. Né? Então, assim, a realização dos exames. É, de repente, é uma mulher que não fazia um cuidado periódico com o ginecologista ou com outros médicos, então acaba descobrindo algum probleminha e aí tem que fazer o acompanhamento com o médico e isso vai direcionar a questão da alimentação. Se ela não tem nenhum probleminha, como seria essa mudança? É, então, na verdade, assim, é muito importante que a gente tenha conceito de que a grávida ela não precisa, não deve, não pode comer por dois, né? Porque é um conceito... Ela sempre vai querer, né? Isso aí já é clássico. É claro. Tem dois aí, não tem jeito. Qual é a quantidade de quilos, assim, natural para a mamãe? Quem que vai saber responder isso? Provavelmente o doutor, para a mamãe poder engordar até o final do período. Olha, nós preconizamos 10 quilos. 10 quilos. Ah. É, e essa questão do ganho de peso está relacionada também a alimentação.
o tipo, como a mulher inicia a gravidez, né? Porque assim, se ela inicia a gravidez com baixo peso, ela pode ter um ganho de peso maior durante a gestação. Tá. Tem que ver como ela está no momento. Isso, se ela inicia uma gravidez obesa, essa grávida é uma grávida que a gente vai ter que ter um cuidado maior, que ela vai precisar ter um controle maior desse ganho de peso. Tem alguma classe de alimentos ou tipos de alimento, Natália, que a mamãe tem que comer? Tem algum? É, na verdade, assim, de maneira geral, a gente recomenda que a alimentação da grávida seja uma alimentação saudável. Se ela já mantém normal. Então, assim, grupo de verduras, legumes, frutas, é importante o cálcio, alguns nutrientes que são importantes para a formação, crescimento e desenvolvimento do bebê, ela tem que ter uma atenção maior. Então, o cálcio, pensando nos laticínios. Mas, assim, o grupo de alimentos, a gestante, ela vai precisar escolher o alimento que ela vai escolher de acordo com a condição dela. Uhum. Então, por exemplo, qual o leite que a grávida vai consumir? O leite sem gordura ou o leite integral? Então, qual seria? Se é uma grávida que precisa cuidar desse ganho de peso, ela pode utilizar um leite semidesnatado. Ou, dependendo, a gente precisa mesmo colocar o leite desnatado. Então, quer dizer, é importante que, se ela já mantém hábitos alimentares ao longo da vida, ela mantenha também durante a gravidez. O que Natália, eu tenho visto... Fala. O que eu tenho visto é que, assim, hoje essa questão de fazer dieta, de preocupação com a alimentação é muito grande, né? Hoje em dia então, tá em moda. O que eu tenho visto com os pacientes, assim, as mulheres que ficam a vida inteira fazendo dieta, né? Que tem uma tendência a ganhar um pouquinho de peso. Então, passa ali uma boa parte da vida se preocupando muito com a alimentação. Quando descobre que tá grávida... É aquela água que estava represada e abriram as porteiras. Eu acho que é um ufa. Agora eu posso. Agora eu posso, agora a sociedade me aceita. Né? Uma observação aqui importante. Você trata de uma paciente no consultório, aí de repente ela engravida. Se você acompanha aquela paciente 2, 3 anos, está acostumada com os hábitos dela, normal, do dia a dia, quando ela engravida, ela muda. Sabe por quê? Porque tem a sogra, tem duas sogras. Verdade, a família toda para dar conselho. Um monte de tia, as irmãs que já tiveram filho. Então, o médico não sabe nada. Principalmente na primeira gravidez, né, doutor? Isso, a gente não sabe nada. Doutor, minha mãe comia manga depois do jantar e nunca teve problema nenhum. Minha mãe comia isso, nunca teve problema nenhum. Então, ela falou do salto, da roupa. Minha filha... Você usa a roupa que eu usei, ainda guardo teus vestidos, não sei o quê. Olha, é complexo. Eu estou falando agora do pré-natal padrão, aquele pré-natal que a mulher pode comprar remédio. É porque os conselhos, remédio. Às vezes, são extremistas. Aí que está o problema, né? É difícil. Eu tenho casos, por exemplo, que qualquer secreção que a mulher tenha no pré-natal, a sogra já liga, a sogra me liga, a mãe da... a mãe da paciente, doutor Carlos, eu acho que tem uma ruptura de bolsa aqui, está perdendo água. Digo, não, essa menina está com 26 semanas, pode acontecer, mas aí é um caso... Totalmente de parte, difícil. Doutor, né? Mas ela está com contração, isso é contração. Eu vou levar no hospital, doutor. A família, influenciando muito. Sobre alimentação, né? eu recomendo, como você falou, eu geralmente passo um substrato de ferro por causa da alimentação. É uma vitamina que ela precisa tomar durante a gestação? Isso, geralmente é ferroso. Sulfato ferroso com vitamina C para não dar um aporte calórico maior. E recomendo alimentação normal e tiros. Recomendo. Tem alguma coisa que não é bom? Além daquilo que a gente já sabe, álcool, fumar. Isso. Tem alguma coisa que a gente. Que não é o bom doce, a grávida o açúcar, ingerir? O açúcar. O açúcar, em excesso, é prejudicial. As gorduras também, mas é difícil controlar o apetite, as vontades de uma grávida. E esse negócio das vontades é verdade ou é coisa você do. Você já teve filhos? E a minha filha lindinha ali. Mas engraçado que eu não tive aquela vontade assim tão exagerada, igual a gente escuta algumas mamães terem. Isso acho que varia muito de mulher para mulher, porque até por essa questão hormonal, né? Porque assim, quando a gente pensa no que a gente sente de fome, na vontade de comer determinados alimentos,
Os nossos hormônios ditam isso. Então, cada gestante vai ter um padrão outra coisa diferente. Outra coisa importante que eu chamo a atenção aqui é a idade da primeira gestação. Se for com 17, 18 anos, tá bom, vai para a praia. Se for com 38 anos, você não pode fazer isso. Tem uma amiga que acabou de ganhar neném com 38. Como é que você vai para o shopping essa hora da noite? Meu entendeu? Deus. É exatamente assim. Adriana, é complicado isso. Doutor, deixa eu te perguntar uma coisa. Tinta de cabelo. Sim, eu recomendo, eu libero. A partir do terceiro mês, 14 semanas, eu libero. O problema da tinta é quando faz a raiz e encosta no couro cabeludo ou é no fio mesmo? Não, eu creio assim. Não, o problema da tinta é um problema que é geral para o corpo humano, mas eu acredito que não tem. Não afeta o concepto depois de 12 semanas. 12 semanas já tem formação, o bebê já está formado. A maioria das grávidas que a gente vê que geralmente pinta cabelo fica aquela raizona, assim. Porque existe um mito não, aí, eu libero, um paradigma de que não pode de jeito nenhum pintar cabelo, fazer luzes, fazer raiz. Não, eu creio que a tinta do cabelo até hoje não está provado que cause nenhum transtorno. Pro feto, teratogênico. Pro bebê. Não está provado. Não está provado. Não. E com 12 semanas, o bebê já está todo formadinho, já está tranquilo, eu libero. Agora a gente pondera, né? Porque tem mulher que quer pintar o cabelo todo mês, é muita tinta. Mas e a progressiva? É. A progressiva, então, aí sim, né? Aí você... Vamos parar de fazer, exatamente. Gente. Mamãe que está grávida, vamos parar de fazer progressiva. Mas olha, Adriana, tem mulher grávida andando de moto, andando de skate... Fazendo esse windsurf, não sei de que eu vi outro dia na praia, windsurf. É. Eu fico olhando, a gente vai fazer o quê? Por isso que eu falei, doutor, no começo do programa, para a gente trazer um equilíbrio. Tem mamãe que não se importa nem um pouquinho, ela engravidou, ela quer levar a vida exatamente ipsilita do jeito que ela levava antes. E tem outras que, talvez por influência da família, fica tão desesperada que se puder, ela fica de cama uns 9 meses. E é essa que acontece os problemas. Ai, gente. Incrível que pareça. Ai, por isso que eu quis salientar, o equilíbrio. A gente tem cuidados que são necessários, que a gente não pode negligenciar, mas também não vamos ter uma paranoia. Até porque, assim, na verdade, existem alguns probleminhas de saúde que são específicos da gravidez, né, com doutora? Certeza. A questão da diabetes gestacional, então... Pressão, né? Às vezes muda a pressão, a mamãe fica hipertensa ou não, isso é um caso Os problemas de saúde, na realidade, a gravidez não é uma doença. É até um momento que tem mulheres que ficam muito saudáveis na gestação. Mas a gente tem que ter cuidado com a hipertensão, com a diabetes, com essas doenças também sexualmente transmissíveis. Que elas, a grávida tem vida sexual normal e tem umas que acham, até porque eu estou grávida, eu não pego certo tipo de doença, DSTs. E aí acontece. Fazer um preventivo, fazer uma toxoplasmose, fazer um exame de Rubel, quer dizer, aquele exame padrão. E controlar a hipertensão e diabetes. São as doenças que mais dão dor de cabeça para o médico. Porque no final da gestação pode acontecer uma pré-eclâmpsia, que é o nosso calcanhar de Aquiles, e a diabetes. Por isso o pré-natal, né? É tão necessário tem pra identificar. Por isso que eu falei aqui. Aí, quando chega na hora do parto, estoura na televisão. Ah, é? Porque, às vezes, o médico não tem onde internar, não tem vaga, e você pega um pré-natal de um adolescente, de uma mulher jovem, que está com um pico hipertensivo muito grande, está com a diabetes estourando, você tem que internar aquela paciente. E a hipertensão, ela não vai notar com facilidade, porque às vezes não dá sintoma. Não dá sintoma, exatamente. Então você tem que internar essa paciente e não tem vaga. Aí você, remove, transfere, isso você está cansado de ver na televisão. Verdade. Aí estoura na mão dos profissionais de saúde, estoura na mão do médico, fala assim para a família, eu não tenho onde internar, não tem vaga. Por isso a gente precisa... A mamãezinha, mas, mas aí, como você falou, se ela está fazendo pré-natal numa unidade de saúde, desde o começo, direitinho, já tem aquele... Tem uns programas aí, uns programas de saúde, que tem, ela tem a vaga certa. No dia que ela entrar em trabalho de parto, vai no hospital, a vaga está certa. Vamos ficar de olho. Pré-natal para as mamães. Agora a gente vai chamar um vídeo para acrescentar para você, mulher. São coisas de mulher aí na tela para você assistir agora.
Olá, hoje nós vamos falar sobre botas, que a gente tanto ama. O primeiro modelo que eu separei para vocês é o de montaria. A bota de montaria, ela, além de elegante, ela é super confortável, porque ela tem o bico arredondado, o salto baixo, quadrado, o cano dela é alto, super confortável também, e é inspirado nas práticas de hipismo. Essa bota, ela funciona muito bem com calças skinny, legging, meia calça, vestido, saias, fica muito legal. Partindo por aí, eu acho que você não vai errar, você tem grandes chances de ficar com um look muito legal. O outro modelo que eu escolhi para vocês é o modelo de cowboy. O modelo cowboy, ele é muito legal também, ele também é confortável, ele tem o bico um pouquinho mais fino, o salto é quadrado, é baixo, geralmente a gente consegue encontrar o cano em diversos tamanhos, essa aqui não é, mas geralmente o cano é um pouco desenhado, o couro é um pouco desenhado, mas ele também fica muito legal com vestidos fluidos, saias fluidas, shorts, fica muito bacana. Optando por isso, você também não terá chance de errar. Você vai acertar e vai arrasar. O outro modelo que eu escolhi para vocês é o Ankle Boot. Esse modelo é muito moderno e na versão Open Boot, ele também ele confere um certo charme a mais, porque ele deixa aqui os dedos de fora. Eu acho muito legal. Muitos deles têm detalhes extra, como taxas, cromados, fivelas, e fica muito legal com todos os tipos de roupa. Calças jeans, de calças jeans até vestido de festa, fica muito legal. Se você também optar por esse modelo, por essa combinação, dificilmente você vai errar. Espero que vocês tenham gostado. Arrasem nos looks. Boa sorte e até a próxima. Friozinho chegando. Bota, combina muito, né? Tudo de bom. A gente vai para um intervalozinho e voltamos já.